Alô, galera, beleza? Aqui é o Alemão. E bom, pessoal, estou aqui de volta para mais um react. E hoje, como prometido, eu vou reagir a um vídeo do canal KBC. Para quem não sabe, KBC é o filho do Trovão 13, cujo eu já gravei quatro reacts dele. Ah, e já vou logo dar os parabéns ao Trovão 13 pelos seus 400 inscritos. Eu vi que você gravou um especial aí, mas ainda não deu tempo de eu poder gravar react. Mas em breve eu vou estar gravando. Eu tinha, acho que eu escrito os comentários em algum vídeo aí, eu escrevi, eu prometo, não sei se eu falei, eu só escrevi, que eu ia prometer que ia gravar um react do canal KBC Gameplays. E hoje, como prometido, eu vou gravar um react do KBC. Você não tá lembrado dele, ele apareceu junto com o seu pai, o Trovão 13, no especial de 300 inscritos. Então depois confere lá o vídeo. Bom, você vê agora, né, quem é o KBC, mas enfim, ele também apareceu lá. E hoje eu vou reagir a um vídeo que me chamou a atenção quando eu vi o nome, o sequestro do Trovão 13. E vamos ver. Eu imagino que deve ser um vídeo muito engraçado, deve ser, tipo, um vídeo de encenação, sabe, mano? Muito bacana, então, bora conferir. Então, vamos lá, pessoal. Sequestro do Trovão 13 do canal KBC Gameplays. Bora assistir. Eu costumo deixar aqui uns. Não tô conseguindo entender nada do que ele tá falando. É porque a música tá muito alta, não tô conseguindo entender. A música tá muito alta, não dá pra entender o que ele tá falando, né? Isso que é o problema. Acho que nem a música, por exemplo, nem a música mesmo. Né?
Entendi. Ele tava mostrando o tempo pra ele. E ele explicou o que aconteceu, que o muro ia desmoronar na cabeça dele. Se ele falou 11 minutos, o muro vai desmoronar. Agora eu entendi. O muro vai desmoronar em 11 minutos. Ele tava mostrando o tempo, falando do muro, se ele queria fiança, alguma coisa assim. Pelo que eu entendi, foi isso. Flash apareceu aí. Caramba, meu, foi o Flash isso aí? A ideia do vídeo foi muito boa. O conteúdo do vídeo em si foi bom. É muito bom o vídeo em relação ao conteúdo, mas tem um problema, mano. O vídeo tem... O problema do vídeo, mano, foi o som, mano. Você deixou... Acabou deixando a música muito alto. E não dava pra entender o que você tava falando. Bom, eu pelo menos não consegui entender o que, que você falou. Mas, pelo que eu entendi, o muro ia desabar em cima do Trovão 13. Aí você foi lá e falou os minutos pra ele, falou o que ia acontecer. Aí apareceu o Flash... E foi lá e salvou o Trovão 13. Aí depois ele acabou encontrando o KBC, falou há quanto tempo. Ele falou que ele viu um borrão preto correndo. E ele perguntou pro Trovão 13 se sabia quem era, e o Trovão 13 falou que não. Aí depois continuou a cena e eu não entendi aquele final lá, o que que foi. Tava, se apareceu com a máscara assim na mão, tava fazendo uns barulhinhos. Eu não entendi o final, mano. O final pra mim foi meio estranho, que eu não entendi. Mas enfim, vídeo muito criativo mesmo. Como eu disse, a ideia do vídeo em si é boa. O problema só foi a música só. Dá pra, se for pra fazer algum outro vídeo assim, ô KBC, não põe a música tão alto, tá? Põe a música assim baixinha, só que de fundo,
De jeito que na hora que você for editar, você consiga ouvir sua voz melhor do que a música em si. Que a música, ela ficou muito, muito maior o volume dela do que você falando. E não deu para entender muito bem o que você estava falando naquela parte com o Trovão 13. Mas por meio do contexto, eu acabei conseguindo entender. E o final também, eu não entendi o que aconteceu. Depois do naquele finalzinho lá que apareceu. Um barulhinho lá, tipo, de voltando o vídeo, sabe? Eu não entendi muito bem o que aconteceu, mas enfim. Tá aí mais um react. Se você gostou, deixe seu like. Não esqueça de se inscrever no canal. O canal dos meus parceiros aí, o KBC, o Trovão 13, que participaram desse vídeo, estão aqui na descrição. E junto com meus outros parceiros também estão aqui. Vai lá e confere o canal deles. Beleza? Então é isso. Falou, galera, e até o próximo.